isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui na divisa do Goiás com o Tocantins. A bordo do carro da Satélite Norte, de Goiânia para Imperatriz. Beleza. É um carro em trânsito, ele vai para a garagem de Imperatriz e de Imperatriz para Teresina, no Piauí. Limite. Tocantins com Goiás. É isso aí, pessoal. Uma paradinha aqui para carimbar a nota. Tá ali o nosso carrão. Aqui no posto em Talismã. Beleza? Então, tá ali, o chofé carimbando a nota e o carrão. Então, é a divisa do Tocantins, divisa de Tocantins e Goiás. Beleza? Tá aí, posto fiscal Dorival Roriz. É, minha gente. Tem aí muitos carreteiros que dormem por aqui, né, pessoal? Beleza? Então, vamos que vamos.